E aí, meus queridos aprovados, tudo bacana? Voltamos agora para fazer a nossa segunda aula, né? Fizemos a primeira aula, 10 questões, e agora vamos fazer a décima primeira. Vou sair um pouco aqui da frente para a gente poder responder essa questão. Então, vamos lá. Questão número 11, uma questão de 2024, Eu achei uma questão muito bacana, um raciocínio é, não, não tão difícil, mas um raciocínio que bacana que você tem que recorrer a, a teoria, né? Aos conhecimentos. Assim que você teve em aula, para entender. Porque olha só: ele considere as escalas de energia para as forças inter, ou seja, fora da molécula, e intramoleculares, ou seja, dentro da molécula. Mais relevantes podem ocorrer nas moléculas covalente, dipolo-dipolo, iônica, dispersão e ligação de hidrogênio. Tá? Então nós temos aqui, ó, esses aqui são interações intermoleculares e isso aqui são as ligações covalentes. A gente indo aqui para outra página, ele pergunta o seguinte, ó, vou até diminuir para você aqui, a energia das forças de polo de e covalente corresponderiam, respectivamente, a quais, as regiões assinaladas pelas letras. Bom, então vamos lá, vamos voltar lá para a questão anterior. Eu quero dipolo dipolo e ligação covalente, não é isso aí? Então olha só. Aqui nós temos as forças intermoleculares, ou seja, as forças fora da molécula. Então a gente tem que saber o seguinte, ó. A ordem de energia. Qual a mais fraca? É a de polo induzido, ou Van der waals ou como eles chamam aqui, ó, dispersão de London. Ela é a que tem menor energia, certo? Tanto é que as suas moléculas vão ter menores pontos de fusão e ebulição comparado com as outras que têm interações diferentes. Lógico, essa comparação de ponto de fusão e ponto de ebulição eu estou fazendo em relação a moléculas que têm quase a mesma massa. Depois de polo de polo, e depois a ligação de hidrogênio. Então, em termos de energia, você observe que as forças intermoleculares aqui vão de zero até mais ou menos aqui próximo de 100. Né? Beleza. Eu tenho A, que vai de zero a um pouco antes de 5. Eu tenho D, que está entre mais ou menos aqui 3. E aqui próximo de 15, e eu tenho interação que vai aqui de 15 a mais ou menos aqui, sei lá, 30, 40. O valor não importa. O que importa é o seguinte: você olhando o gráfico. Olhando o, o gráfico. Gráfico não, desculpa. Essa escala aqui, você vai ver que quem tem menor força é o A. Menor energia, desculpa. Se tem menor energia, ele tem a menor força. No meio eu tenho o D, que seria o dipolo-dipolo. E o mais forte seria o B, que seria a ligação de hidrogênio. Então, pelas, pelas energias aqui, eu posso dizer que a dipolo-dipolo é, está sendo representada pela energia D. As forças intramoleculares, ou dentro das moléculas, quem são elas, Sandro? As forças intramoleculares são... As ligações covalentes que tem energia menor que a ligação iônica. Né? As compostas iônicas geralmente são sólidos, né? a temperatura ambiente. Aí você está vendo que uma energia aqui ó, vai aqui mais ou menos, vamos imaginar aqui que vai aqui de 300 e passa de 1.000 kJ por mol. Já a energia é, ela também começa com a mesma quantidade de energia, mas vai bem menos que 1.000. Então, como eu, tô, eu sei que a ligação covalente ela é mais fraca que a ligação iônica, então eu deduzo que o é seja justamente a ligação covalente. O C que é aquele que atinge maior quantidade de energia seria a ligação iônica. Feito isso, eu agora sei que de polo de polo ligação covalente de e E. Aí eu vou na questão e observe isso aqui, ó. Qual a força de polo de polo e covalente, respectivamente, né? Então seria aqui ó D e E. Uma questão bacana, uma questão aí que envolve energia e eu aproveitei para colocar aqui na nossa revisão porque ele falou de energia, né? E, e agora você está sabendo, se você não sabia, agora você sabe é, a, a, a ordem crescente ou decrescente de energia para as forças intermoleculares. E para as forças intramoleculares, que são as ligações químicas. Ok? Questão número 12 do nosso material, meu querido aluno. Uma questão da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, de 2019. Na coluna abaixo estão listados compostos inorgânicos, logo a seguir, suas classificações. Associe adequadamente essas colunas. Aí. Quais são, quem é o óxido forte, quem é o hidrácido fraco, base forte, base fraca. Ele me dá aqui óxido de zinco. Então vamos para alguns detalhes, tá certo? Primeiro, óxido de zinco. Todo óxido, ele tem um elemento químico, no caso é o zinco. E o outro, obrigatoriamente, é o oxigênio. Tem uma observação para fazer aqui, muito importante. Observação do tio Sandrão. O OF2 não é um óxido, é um fluoreto. Óxidos são compostos químicos, substâncias químicas, têm dois elementos químicos, ou seja, são binários. Mas, obrigatoriamente, um deles é o oxigênio. E o oxigênio tem que ser o cara mais eletronegativo. Nesse caso aqui, o oxigênio não é mais eletronegativo. O mais eletronegativo é o flúor. Então, o óxido do flúor é menos um, Menos um vezes 2, menos 2. Para dar zero, aqui em cima vai ser... Mais 2. 2 dividido por 1, um, mais 2. Acabei de fazer o NOx. Então é isso que eu vou fazer aqui. Ó. Na maioria dos compostos, o NOx do oxigênio é menos 2. Né? Menos 2. Então, menos 2. 2 vezes 1, um, 2. Só para você. para dar zero. E o zinco tem NOx mais 2. Então isso aqui é um, um óxido. Isso é o óxido de zinco. Ele Está falando oxiácido forte, hidrácido, que é uma base. O hidrácido que é um ácido sem oxigênio, base forte, base fraca. Então não tem óxido aqui. Tá? Então o número 1 um já estaria fora. Não tem aqui procurando um, um. Não tem aqui um óxido. O primeiro aqui ele é um ácido, ácido forte, oxiato fraco e base forte, base fraca. Cara, só em saber que o número 1 um é um óxido e não está encaixado aqui para onde eu vou botar aqui, se é 2, 3, 4, eu já eliminava aqui, ó, todos que têm número 1. Um. Só sobraria o AC ou aE Bom, feito isso, ele fala aqui a sequência correta do preenchimento dos parâmetros, dos parênteses AC. Assim. Quem seria um óxido forte? Um óxido forte, agora vamos fazer uma outra setinha para cá, né? Óxido forte, oxiácido, desculpa, oxiforte não. Os oxiácidos são aqueles ácidos que ele tem um oxigênio, tá? E os fortes, para você saber quando um, um ácido que tem oxigênio é forte, você pega a quantidade de oxigênio menos a do hidrogênio. Se der dois ou três, ele é forte, beleza? Hidrácidos fracos. Então vamos lá. Hidrácidos. Hidrácidos são ácidos que não têm oxigênio. Deixa eu botar um x aqui. Então são hidrácidos. São ácidos que não têm oxigênio. Então quais são os fortes? Os fortes são o HCl, que é o ácido clorídrico, o HBr. Que é o ácido bromídrico e o HI, que é o ácido iodídrico. Então, todos os outros, essa galera aqui é forte, tá? Essa galera aqui são ácidos fortes. E aí, a gente tem aqui, de moderado para fraco, ácido fluorídrico, que é moderado, ácido sulfídrico, que é fraco, e ácido cianídrico, que também é. Lembrando que esse cara aqui ele é considerado moderado. Então, olha só. O oxiácido forte, ó, hidrácido, a gente já sabe, vou botar aqui do lado. Hidrácido é uma base. Ácido cianídrico é um ácido. Hidróxido de potássio é uma base. Ácido sulfúrico, ele é um ácido. tá? Esse não, né, como é que você sabe? Hidróxido. É base, tá? É a nomenclatura para as bases, você bota hidróxido e o nome do elemento aqui. Então vamos lá. Se você não souber a fórmula do ácido sulfúrico, o ácido cianídrico, final hídrico, quer dizer que ele não tem oxigênio, tá? Então observe que esses caras aqui, os hidrácidos, são ácidos que não têm oxigênio. Então a nomenclatura desses ácidos sempre termina em hídrico. Então, o ácido cianídrico, que é esse cidadão aqui, ó, é um ácido fraco. Então ele seria. O hidrácito fraco, então ele seria o número 3. Já respondi a questão. Ó. Letra E. Vamos fazer o restante? Bora fazer o restante. Beleza, Sandrão. E as bases? Então vamos lá. Vamos pegar aqui. Base forte. Eu vou fazer para forte, então todas as outras são são fracas. né? Então a base se caracteriza por ter essa essa representação. Um cátion, que é representado por um B e uma hidroxila, e uma quantidade de hidroxila. Se esse B, se esse elemento químico que for ligado ao H, for da família 1A ou 2A, com exceção do magnésio, ele é forte. Aí você vai aqui, ó, hidróxido de potássio. Hidróxido de potássio, o potássio, que é o K ele é da família 1A da tabela periódica. Opa! Então isso aqui é uma base forte. Então se ele é uma base forte, ele estaria aqui. número 4 estaria aqui, ó. Certo? Segundo seria o número 4. Beleza? O alumínio. O alumínio. O alumínio seria. Uma base fraca. Porque o alumínio. A L é da família 3A da tabela periódica. Então ele seria. Uma base fraca, né? da família 1A, nem 2A. Então, alumínio 2. Então, o 5 seria aqui, o ácido sulfúrico. Seria o cara assim, de repente, mais difícil de você colocar, saber a fórmula, a fórmula molecular. Mas eu vou fazer para você aqui, ó. O ácido sulfúrico final, ICO. Então, quer dizer que ele tem oxigênio. E aí, a estrutura dele é essa aqui, ó. Forma estrutural, forma molecular. H2SO4. 4 menos 2, 2. Então... Daí, se deu 2, ele é um ácido forte, letra E. É importante você saber alguns nomes de alguns ácidos, tá? Ácido sulfúrico, ácido carbônico, os, o perclórico, o clórico, o cloroso, o hipocloroso, isso é importante. Tá bom? Então, décima segunda questão do nosso material, letra E. Questão número 13, meu querido fera. Do nosso material, uma questão de 2023, que ele fala o seguinte: o gesso do grego gypsil é um material inorgânico produzido a partir da gipsita, um mineral abundante na natureza, constituído major, majoritariamente pelo sulfato de cálcio de hidratado. Sobre o sulfato de cálcio de hidratado, são feitas algumas afirmações. Então presta atenção! Você não vai nem precisar desenhar a estrutura. Por que Sandrão? Porque olha só, o final é o quê? Ato. Se o final é um ato, meu querido, ele é um sal. E logicamente, essa questão é aquele tipo de questão que ele quer, quais são as corretas. Primeiro, se ele é um sal, ele não é um oxiácido. Ele não é um ácido, beleza? Ele é uma substância composta. O que é uma substância composta? É aquela que tem mais de um elemento químico. Lógico. Sulfato de cálcio, ele tem cálcio. O sulfato é o íon SO4-, né? sulf, prefixo enxofre. Então, só em saber que você tem cálcio e enxofre e de hidratado. Hidratado quer dizer que ainda tem água. Então, ele tem mais de um elemento químico. Então, a é uma substância composta. Verdadeiro. Então, é verdadeiro. Então, o 2 está fora, o 2 está fora e o 2 está fora. Aí, no terceiro, ele fala o seguinte... Apresenta ligação iônica e covalente na sua estrutura. Eu tenho metal, eu tenho ametal, então eu tenho ligação iônica. E de hidratado, eu tenho ligação covalente entre hidrogênio e oxigênio, que é um ametal. Então, verdadeiro. Mas eu vou fazer a fórmula aqui do sulfato de cálcio: sulfato SO4. Aí você bota um pontinho, esse pontinho não tem nada a ver com multiplicação, tá? De hidratado, quer dizer que ele tem duas moléculas de água. Eu tenho o cálcio ligado ao sulfato, que faz ligação iônica. E eu tenho o próprio sulfato, as ligações são covalentes. Né? De hidratado, a molécula da água também, os átomos de hidrogênio e oxigênio são ligados por ligações covalentes. Essa foi facinho. Letra C. 1 e 2 estão corretos. Questão agora. Meu querido aprovado, questão número 14 do nosso material, questão de 2018. Então vamos lá. Associe verdadeiro e falso as afirmativas abaixo, referente aos compostos inorgânicos. A sílica presente na areia e o gás carbônico fazem parte da mesma função inorgânica: óxidos. O gás carbônico, você já sabe como é que ele é, né? CO2. E a sílica é um mineral e também é um dióxido. Desculpa, que também é um óxido que a gente chama de dióxido de silício, que é o SO2. SiO2. Então, isso aqui é verdadeiro. Próximo. O número de oxidação do oxigênio no composto OF2 é menos 2. Acabei de fazer nas questões anteriores, né? Aqui, ó. OF2. Quem é o cara mais eletronegativo? negativo É o fluor, Sandrão. Então, o fluor tem NOx que não varia. Menos 1, um, menos 1 um, vezes 2. Menos 2 para dar zero. Aqui tem que ser mais 2. Então, NOx do oxigênio aqui. Ele é mais 2. Bacana? Verdadeiro. Falso. Desculpa, falso. Então, verdadeiro, falso. Vamos para a próxima aqui. E ele fala o seguinte: eu já sei que os dois primeiros, o primeiro deu verdadeiro e falso. Verdadeiro e verdadeiro, está fora. Verdadeiro e verdadeiro, está fora. Verdadeiro e falso. Falso e falso, falso. Pronto, já respondi. Letra B. Mas vamos ver aqui: ó. o óxido de alumínio pode se comportar como oxiácido ou como óxido básico. Correto. O óxido de alumínio, ele é classificado como óxido anfótero. Ele pode se comportar como, tanto como. Um oxiácido ou como óxido básico, dependendo com quem ele vai reagir. Essa aqui é verdadeiro. O óxido de zinco também é um fótreo, Tá bom, questão 15 do nosso material. Uma questão de 2019 que fala o seguinte: consi considere a reação abaixo. Estou vendo aqui que o fluoreto tibário reagindo com água formou esse composto aqui. Assinale a alternativa que preenche corretamente as lacunas do enunciado abaixo, na ordem que, em que aparece. O composto BF3 apresenta geometria trigonal plana, tetraédrica ou piramidal. Então vamos lá, BF3. BF3. Aí você vai na tabela periódica, você vai ver que o meu querido boro, ele é da família 3A da tabela periódica. E o flúor... É da família 7A da tabela periódica. Então, o boro faz três ligações e o flúor faz apenas uma. Então, eu tenho aqui um boro, um boro para três fluas. Beleza? E aqui eu faço a ligação. Ó. Cada flúor só precisa de um. Um, um, um. Beleza. O boro sobrou elétrons, meu querido? Não. Então, você não tem a repulsão dos pares de elétrons não ligantes. Eu já falei isso aqui na nossa revisão. Se te sobrasse, eu ia desenhar em formato de V, né? Então, isso aqui, a geometria é trigonal. Trigonal plana. Bacana. Se é trigonal plana, eu já elimino a letra B, C e E. Agora eu vou para a teoria de ácidos e base de Lewis, que ele quer saber e atua como. Então, olha só. Teoria de Lewis o que é um ácido de Lewis e o que é uma base de Lewis, Sandro? Ácido de Lewis é toda a espécie química capaz de receber receber um par de elétrons e a base é toda a espécie química capaz de doar um par de elétrons. Se você observar aqui pela fórmula Observe que ele mudou de posição aqui do oxigênio, né? O oxigênio, que tem um par de elétrons sobrando, aliás, um não, né? Tem mais de um, né? Molécula da água. O oxigênio. Ele é o átomo central e ele sobra aqui dois pares de elétrons. Família 6A, né? Faz duas ligações e sobra dois pares. Já o boro, ele não tem par de elétrons para doar. Então, mas a água tem. Então, a água está doando aqui, ó. Os dois pares de elétrons para o boro. Então, o BF3, ele seria o ácido de Lewis, certo? Ele seria o ácido de Lewis. E o H2O seria a base de Lewis. Agora, também tem uma teoria que é bom a gente revisar agora, que é a de Bronsted, Bronsted e Lowry. Dois caras, certo? Que fala o seguinte: ácido é toda a espécie química, de acordo com o Bronsted-Lowry, né? Ácido e base. Bacana? Deixa eu ver se eu fiquei na frente aqui de vocês. Vou ficar na frente, né? Então, volto já. Viu? Então vamos lá. Ácido é toda a espécie química capaz de doar um próton, que na verdade é o hidrogênio H+. E a base é toda a espécie química capaz de receber um próton, que é o íon H+. Dentro da teoria de ácido e base do ensino médio, a gente estuda o seguinte. Ó, eu tenho arrênios. Aí depois eu tenho, eu subir aqui um pouquinho. Bom, a gente já respondeu aqui rapidão, né? Que é a letra A, né? O BF3 funciona como um ácido de luz. Então, só para a gente lembrar aqui, eu vou fazer aqui um, um esqueminha para você, que é o seguinte, as três teorias do ensino médio é Arrhenius, Arrhenius, teorias de ácido de base. Aí você tem as modernas, né? que é Bronsted-Lowry e você tem Lewis. A teoria de Arrhenius está contida dentro da Bronsted-Lowry, está contida dentro da de Lewis. Ou seja, o que você quer falar com isso, Sandrão? Eu quero dizer a você o seguinte: que todo ácido, todo ácido de Lewis Deixa eu abaixar aqui. Todo ácido. Todo ácido de Lewis. Pronto, ficou bacana. Todo ácido de base de Lewis. Todo ácido de base de Lewis é um ácido de base de Bronsted. Mas nem todo ácido de base de Bronsted é de Arrhenius. Desculpa, desculpa. Todo ácido e base de Arrhenius são ácidos e bases de Bronsted-Lowry e de Lewis também. Mas nem todo ácido e base de Bronsted-Lowry vai ser de Arrhenius, mas vai ser de Lewis. E nem todo ácido e base de Lewis será ácido e base de Bronsted e de Arrhenius. Beleza? Essas são as três é, teorias de ácido e base que você estuda aí no ensino médio. Então, 15 nosso material letra A. Questão número 16 do nosso material, uma questão da Federal do Rio Grande do Sul de 2018, que fala o seguinte: O elemento boro apresenta massa atômica 79,9 unidade de massa atômica. Supondo que os isótopos sejam de massa 79 e 81 tenham massas atômicas em unidade de massa atômica exatamente iguais aos seus respectivos números de massa qual será a abundância relativa de cada um desses isótopos? Então, para resolver essa questão a gente tem que lembrar da fórmulazinha, né, que massa atômica de qualquer elemento químico, né? Fui ver aqui se a logo vai ficar bem em frente aqui. Eu baixar um pouquinho, pronto. Então vamos lá. A massa atômica de um elemento químico é igual a Massa desse elemento químico vezes a sua porcentagem, mais a massa do outro isótopo vezes a sua porcentagem, assim, infinitamente, dividido por 100. No caso aqui, a massa atômica eu tenho, que é quanto, Sandrão? 79. Beleza? Então eu vou ter. 79,9 vai ser igual a massa atômica, a massa do isótopo de boro de massa 79. Beleza, mas eu não tenho a porcentagem dele, então eu vou chamar isso aqui de x por tá bom? Mais a massa do segundo isótopo, que é 81, que eu não tenho, eu vou chamar de y por cento. Tudo isso aqui dividido por 100%, que é o máximo né, das porcentagens, para você, você fazer conta, né? Então, aqui é o seguinte, eu sei de uma coisa. A soma das porcentagens de todos os isótopos, a soma, no caso aqui como só tem dois, x mais y tem que ser igual, no máximo, a 100%, beleza? Então, o que, que eu vou fazer aqui? Vou fazer aqui agora um cruz credo. Que vai ficar assim: ó. 79x mais 81y é igual a 79,9 vezes 100, dá 7.990. Bacana. Então eu posso fazer aqui um sistema. Qual o sistema, Sandrão? Eu posso fazer um sistema entre esses dois aqui: ó. 79x mais 81 y é igual a 7.990. Só lembre que x x foi mal. Era para fazer isso aqui. x é a massa é a porcentagem de massa atômica do isótopo 1, ou seja, do isótopo 79. E o, o y é do isótopo 81. Então, matemática de Basic. Eu posso dizer que x é igual a 100 menos y? Sim, passando o y para cá, sim. Eu posso pegar agora esse x menos y e colocar no lugar desse x aqui? Posso. A matemática me permite. Então, vai ficar: olha, 79. Vezes 100 menos y, mais 81y, igual a 7.990. Beleza, Sandrão. E agora? Agora a gente vai fazer o seguinte. 79 vezes 100 dá 7.900, e 79 vezes y dá 79y. Só que menos. Então, eu vou botar aqui o seguinte: ó. 81y menos.

Quanto é que vale o Y? O Y vale 45%. Se o Y vale 45% e a soma dos dois tem que dar 100%, então o X vale 55%. Então, só lembrando, tá? O X, 55%. O X é a, é a porcentagem do isótopo 79%. 55%. Já está aqui já a resposta. E. O isótopo o isótopo 81 ele tem Y por 145, então 79 resposta correta. Letra B. Próxima questão, meu querido, meu querido Fera, questão número 17 do nosso material. Foi uma questão de 2022 que fala o seguinte: ó, Júlio Verne publicou em 1865 da Terra-Lua. Que traz uma aventura inusitada para a época, enviar um objeto à lua a partir de um tiro de canhão. Para o sucesso da missão, um dos desafios era o problema do ar a bordo do projétil, afi afinal, o oxigênio seria consumido e o ambiente ficaria saturado de gás carbono. Júlio Verne tinha. Grandes conhecimentos de física e química para a época. E a solução proposta foi utilizar dois processos químicos: aquecimento do clorato de potássio para produzir O2 e exposição de potássia, de potássia cáustica para absorver esse O2. Segundo a ficção, seriam necessários cerca de 3,2 kg de oxigênio por dia para cada tripulante da nave a quantidade de clorato de potássio necessária para produzir 3,2 kg de oxigênio, aproximadamente, observe que, para essa questão, que nos interessa é o seguinte. A quantidade de clorato de potássio, que é esse cara aqui, quando eu produzir 3,2. Então, a quantidade de clorato de potássio é o meu dado do cálculo chequiométrico. E o 3,2 kg de oxigênio é o meu. É a minha. Ou, oh, desculpa. É o contrário. Esse cara aqui é a minha pergunta. É a minha pergunta. E esse cara aqui é o meu dado. Aí você fala, Sandrão, por que você está falando isso? Porque todo cálculo estequiométrico, com exceção de reagente em excesso, é sempre assim. Um dado e uma pergunta. Tá? Ele pode ter várias perguntas na mesma questão, mas é uma pergunta só para aquele dado. Então, o que, que a gente vai fazer? A relação é só entre o clorato de potássio e o O2. Aí você pode fazer de várias maneiras. Se você perceber, o cara vai aquecer o clorato de potássio e vai produzir oxigênio. Lógico que está faltando alguma coisa. E. E se você lembrar, logicamente, se você já fez um, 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 o aquecimento claro de potássio, você sabe que vai produzir aqui ainda a cássia L, mas não vai interferir no nosso cálculo, não, porque o que interessa é o nosso dado, eu acabei riscando aqui o nosso dado e a nossa pergunta. Bacana? Então a pergunta é o seguinte: quando aqui for 3,2 quilos. Qual vai ser a massa do clorato de potássio? Eu não sei. Mas eu sei que proporcionalmente aqui está errado, não está? Tá. Vou fazer o balanceamento. Aqui tem três oxigênios, aqui tem dois. Para ficar igual, eu vou tirar o mínimo. Então vai dar 6, né? Então, 2 vezes 3, 6. 3 vezes 2, 6. E aqui eu vou botar um 2 para fazer o balanceamento. Lembrando que a KCl aqui não participa dos nossos cálculos, porque ela nem é citada na, nossa, no, na questão. Bacana, como eu quero massa e aqui eu quero massa, observe que a proporção aqui é a proporção é 2 mols do clorato de potássio para 3 mols de O2. Tá? Então eu vou passar esses 2 mols para gramas e esses 2 mols aqui também para gramas. Lembrando que a relação aqui é de quilo para para quilo, porque ele também quer o, ele quer a resposta em quilo, beleza? Então vamos fazer aqui a massa molar do permanganato de potássio. Quando você vai fazer a massa molar do permanganato de potássio, no clorato de potássio, desculpa, permanganato de potássio. Do clorato de potássio você vai ter o seguinte ó, KCl o3, tá? Aí você vai ter a massa do oxigênio, a massa do cloro, a massa do potássio. Observe que ele quer é a quantidade aproximadamente, tá? Então eu vou fazer aqui, ó. Quanto é o oxigênio? 16. Você vai na tabela periódica. E você vê que a massa do oxigênio é 16. 16 vezes 3, que eu tenho 3 oxigênios, 48. O cloro, sua massa é 35,5. 35,5 vezes 1, que eu só tenho 1. 35,5. E o potássio, sua massa é 39 vezes 1. 39. Quando você somar isso aqui, meu jovem, vai dar 122,5. Ser a massa molar gramas por mol. Isso quer dizer que um mol de clorato de potássio tem 22,5. Só que aqui eu tenho dois mols. Então tem que multiplicar por dois. Então vai ser 2 vezes. 122,5 gramas. O oxigênio, eu tenho 3 mols, 3 vezes quanto? O oxigênio é 16, né? 16 vezes 2, 32 gramas. Bacana. E agora, partir para o abraço, acabou a química, matemática de basic, o escredo, certo, meus queridos? Então, o que é que eu tenho que fazer aqui agora? Observe que a resposta, ela está em... Quilos, né? Então não vou precisar cortar, não. Sandrão. vou Olha só. Presta atenção fazer cruz credo. Né? Então você vai ter 2,125,5. eu até aqui por falta de atenção eu não coloquei o dois vezes. Vamos lá: duas vezes 122,5 vezes 32. Esse cara está em gramas. Esse cara está em quilos. Beleza? Dividido, presta atenção, por 3 vezes 30. Aqui é 3,2, né? 32 gramas. Aí, ó. Vamos cortar a grama com a grama. Qual a unidade que sobrou? Quilos. Então, agora eu continuo. Minha resposta vai ser em quilos. A massa vai ser. 3, 2 3,2 para 32 está na cara que se você cortar aqui, eu vou fazer com outra cor, se você cortar aqui ó o 3,2 com 32, aqui vai dar 1 e aqui vai dar 10. Então você teria o seguinte: ó 2 vezes 122 2 vezes 122,5 dividido por 30, 3 vezes 10, 30. Ou, você pode simplificar aqui, 2 por 30 dá 15. Quando você multiplicar e dividir, você vai encontrar 8,166 quilos, valor aproximado. Aí a gente agora vai lá na questão, só para lembrar, né? De quem? De. Ó, oh, 2 não, de. de clorato, tô com perclorato na cabeça, clorato de potássio, tá bom? Bom, então a gente agora vai para a questão. Vamos aqui para a resposta da questão e a gente vai encontrar aqui, ó, meu meu querido aprovado, o mais próximo. Está aqui, 8,2 quilos, letra C. Então, isso quer dizer que foi o quê? Um cálculo chequiométrico, tá? Lembre-se, um dado e uma pergunta. É sempre assim, cálculo chequiométrico. Questão número 18, uma questão de 2020 que fala o seguinte: Nos aterros sanitários, o processo de biodegradação da matéria orgânica. Ocorre geralmente em condições anaeróbicas, em ausência de oxigênio ou de ar, produzindo gases causadores de efeito estufa, metano e gás carbônico. Conforme mostrado na equação abaixo, exemplificada para a glicose. Então tem aqui a glicose sólida que produz gás metano e gás carbônico, os dois gases de efeito estufa. O volume de gás do efeito estufa de gás do efeito turbo, ou seja, dos dois, gerado pela decomposição anaeróbica de 0,9 grama de glicose em CNTP, condições normais de temperatura e pressão, onde a temperatura é de 0 graus Celsius e a pressão é de 1 ATM, será aproximadamente quanto? Só lembrar você que em CNTP, o volume de um gás é de 22,4 litros. Por mol, para cada um mol. Então, a pergunta é simples. Quando aqui for 0,9 quilos, qual vai ser o volume do CH4? E qual vai ser o volume do CO2? Eu não sei, mas eu sei que aqui eu tenho um mol, aqui eu tenho três mols, aqui eu tenho três mols, e isso já me dá para eu fazer o meu raciocínio. Como a relação é de massa para volume, eu tenho que achar a massa molar da glicose. Se você fizer a massa molar da glicose, você vai aqui, ó, você vai fazer o seguinte. A glicose é C6H12O6. Aí você vai aqui, quanto é a massa de oxigênio, quanto a massa de hidrogênio, quanto a massa de carbono. O, o oxigênio, sua massa é 16, vezes 6, que vai dar 96. O hidrogênio, sua massa é 1, vezes 12, 12. E a massa do carbono é 12, vezes 6, 72. Quando você soma essa galera aqui, vai dar 180 gramas por mol. Então pronto, agora eu já tenho a proporção de 1 um mol... De glicose em gramas, que é 180, e eu tenho a proporção aqui de volume em CNTP. Então, é o seguinte: quando eu venho para cá, eu vou fazer o seguinte: a reação é o seguinte, quando eu tiver 180 gramas de glicose, eu tenho 3 mols de metano, só que eu quero em CNTP. Então, observe que eles são gasosos, tá? Então, os gases em CNTP: 1 um mol vale 22,4 litros. Eu tenho 3, então eu tenho 3 três vezes três vezes 22,4 litros. Isso para o metano. E tenho a mesma quantidade, porque também são 3 mols de CO2. Então também eu tenho 3 vezes 22,4 litros. Deixa eu ver se está. Ficou um pouco. Hein? Vou botar um pouquinho para baixo aqui, meu fera. Pronto. Beleza. Somando isso aqui. Meu querido aluno, somando isso aqui, vai dar 6 vezes 22,4 litros. Opa, então quando eu tiver 180 gramas de glicose, eu vou produzir 6 vezes 22,4 litros dos gases. Beleza. Quando eu tiver 0,9 quilos, que é o que vale a 900 gramas, quando eu tiver aqui, 900 gramas. Qual vai ser o volume total aqui? Não sei. Para isso, eu vou fazer cruz, credo. Então, o volume dos gases produzidos será 900 vezes 6 vezes 22,4 dividido pelo 180. Só que eu sei que 180 dá para dividir por 900, que vai dar 5. Né? Então, aqui vai dar 5. E quando você multiplica 5 vezes 6, 30, 30 vezes 22,4. Isso aqui vai dar 672 litros. Então está aqui, ó. Letra E. Então, a questão 18: nosso material é letra E. 672 litros dos gases feitos de estufas em CNTP. Questão. Número 19 do nosso material, uma questão de 2023 da Federal do Rio Grande do Sul. Fala o seguinte, eu considere a solubilidade do nitrato de prata em função da temperatura. Então, eu tenho aqui ó, a solubilidade em gramas para cada ml de água. E aqui eu tenho a temperatura. Então, a 0 grau graus Celsius, eu posso sorver 122. A 10 graus Celsius, eu posso sorver no máximo 170. A 25. 256 a 40 373 e a 100 912 gramas lembrando isso aqui é o coeficiente de solubilidade ou seja o coeficiente de solubilidade indica o máximo que você pode dissolver em uma em, em água tá a uma determinada temperatura se você observar aqui ó ele está aumentando a solubilidade com o aumento da temperatura. Então a gente pode dizer que isso aqui é uma, uma dissolução endotérmica. Essa não. Mas tem alguma coisa com a questão? Não, não tem a ver com a questão. Eu apenas acrescentei aí um pouco mais do seu conhecimento, certo? Bom. Então se eu botar, por exemplo, se eu tenho aqui um recipiente, tá bom? Tem aqui um recipiente. Nesse recipiente eu tenho 100 mL de água. Tá? Eu tenho aqui água. E ele está a temperatura. Eu vou botar aqui 10 graus Celsius. Só para a gente recordar aqui. Né? 10 graus Celsius. 10 graus Celsius eu posso dissolver no máximo 170 gramas. Então isso quer dizer o seguinte. Se eu botar aqui dentro 171 graus Celsius, vai precipitar 1 um graminha aqui, ó. No fundo. Beleza? Então, a solução seria saturada com precipitado. Então você teria aí duas fases, tá? Lembrando que, nesse caso aqui, as fases são visíveis, né? É, se eu botar 160 gramas, eu estou botando menos do que eu preciso a 10 graus Celsius, que é 170. Bacana? Então, a solução vai estar insaturada. Feito isso. Eu agora vou para o raciocínio da questão, apenas uma revisãozinha para você, para você entender aqui, tá bom? Na questão, eu vou deixar aqui até a temperatura e tal. Na questão ele fala o seguinte, ó. eu tenho aqui os sistemas. Sistema 1, 120, grau, 120 gramas de nitrato de potássio, 50 ml, eu posso, eu coloquei eu coloquei a 30 graus Celsius em 50 ml de água, 120 gramas de nitrato. Já a 35 graus Celsius em 50 ml de água, eu botei 300. E a 100, eu botei 450. Após a adição e agitação, o número de fases presentes será respectivamente. Ou seja, na primeira fase vai ter uma... O primeiro sistema vai ter uma fase só, o segundo duas fases e assim sucessivamente. O que é que eu vou fazer? Se você observar, na tabela, na tabela não tem a temperatura 30 e 35, não tem, tem aproximado né, tem 25 para 30 e 40 para 35. Bacana, então olha só. E um outro detalhe também, você tá vendo aqui que aqui está em ml, aqui tá em ml, desculpa, aqui tá em 50 ml aqui tá em 100 então é o seguinte, se a 100 ml eu posso dissolver 122, a 50 eu posso dissolver a metade. Mas em vez de fazer para a metade, eu vou fazer para o dobro. Tá. Como é que você vai fazer isso, Sandrão? Aqui, ó. Foca no Sandrão que é sucesso. Se a 50 mL de água a 30 graus Celsius eu posso dissolver 120. Se eu aumentar a quantidade de água eu posso aumentar a quantidade que eu vou dissolver. Se eu dobrar a água eu dobro a quantidade que eu posso dissolver. Então eu posso dissolver 140 gramas para 100 mL de água a 30 graus Celsius. Se em 50 mL de água a 35 graus Celsius eu posso dissolver 300. Eu posso dissolver 100 em 100ml 600 em 100 ml de água e a 100 graus Celsius eu posso ver 450 em 50 ml de água, então em 100 ml de água eu posso dissolver 900 ml. Vou começar fazendo essa questão pelo, pela única temperatura que eu tenho na tabela que é 100, certo? Então tá aqui ó, 100, beleza? De acordo com a tabela, eu posso dissolver 920, 912 gramas de nitrato de prata a 100 graus Celsius. Quer dizer que a solução vai estar saturada, ou seja, não tem nem mais nem menos a 100 graus Celsius se eu botar 912. Mas eu botei 900. Opa! Eu botei a menos do que eu preciso, então aqui eu vou ter apenas uma fase. Eu botei a menos do que eu precisava, ou seja, a solução está insaturada. Então, opa, eu já eliminava A e já eliminava C. Tudo certo? Beleza. Vamos aqui para a 30 graus Celsius. 30 graus Celsius. O mais próximo aqui é 25. Olha só. A 25 graus Celsius eu posso solver 256. A 30, já que a, a solubilidade aumenta com o aumento da temperatura, então preste atenção. No segundo sistema eu tenho o seguinte. A 25 graus Celsius... Eu posso dissolver 256 gramas de nitrato. Logo, a 30 graus Celsius, eu posso dissolver mais que 256 gramas. Ficou feio, vou fazer aqui. Certo? A 25 graus Celsius eu posso ver 255 gramas de. Ou seja, o coeficiente, sol, o coeficiente de solubilidade a 25 graus Celsius é 256. A 30, eu não sei quanto é, mas eu sei que o coeficiente de solubilidade é maior que 256 gramas. Se é maior que 256 gramas e eu botei 240, ou seja, mesmo assim eu botei menos do que eu preciso eu preciso para a solução ficar saturada, é algo maior que 256, não muito, mas maior que 256. Eu botei só 240, 240 a solução é insaturada em 25 graus Celsius, né? É, porque a 25 graus Celsius eu posso dissolver 256, se eu botar 240... Ainda é menos do que eu posso solver. Então a solução aqui está insaturada. Se tem insaturada, eu só tenho uma fase. Cortava a letra E. O segundo é o mesmo raciocínio. Mas qual o raciocínio, sabe No. Oh, desculpa, aqui não foi o segundo, né? Aqui foi o primeiro sistema. Primeiro. E agora eu vou fazer o segundo. No segundo. 35 graus Celsius eu, eu coloquei 600 gramas em 100 ml. Beleza. 35, né? Ok. Observe que a 40. 40 graus Celsius. É o que tem na tabela, tá? Aqui, ó. 40 graus Celsius. Eu posso dissolver no máximo 373 gramas de Nitrato de prata. Então, a 40 graus Celsius, eu posso dissolver 373 gramas de nitrato de prata. Tudo certo. A 35 graus Celsius, que é menor, logicamente, eu posso dissolver, o coeficiente de solubilidade vai ser menor. Que 373 gramas. Porque a solubilidade aumenta com o aumento da temperatura. Então, sim, a 40 graus Celsius é 373, a 35 vai ser menos. Mas mesmo assim, o cara colocou aqui, ó, deixa eu mudar de cor aqui, só para a gente fazer diferente. O cara colocou aqui ó, 100. Em 100 ml, ele botou 600. Cara, se a é 35, para a solução ficar saturada, saturada, que é o máximo, eu só posso botar, tem que botar menos que 373. 600 é muito maior do que eu posso colocar. Então, essa solução aqui vai ter duas fases: vai ter um precipitado. Duas fases. Então, o correto é uma fase, duas fases. Então, letra, letra B. Bacana, galera. Beleza? Questão número 20 do nosso material 2019. Um copo de 20 ml de leite, semidinatado, possui a composição nutricional abaixo. Ele me dá aqui, ó. Carboidratos. 10 gramas gorduras totais 20 gramas proteínas 6 gramas cálcio 240 gramas sódio 100 gramas como eu vou para como eu vou para outra página e ela não aparece no mesmo não no mesmo monitor aqui na mesma hora porque eu tenho que clicar na página a pergunta dessa questão é o seguinte qual a concentração Em gramas por litro do metal alcalino. Os metais estão tá aqui, ó. cálcio e sódio. Só que o cálcio é da família 2A da tabela periódica. O sódio da família 1A. É um então o sódio é o um metal alcalino. Eu tenho 100 miligramas dele em 200 ml. 100 miligramas é o que vale a 0,1 gramas. Esse não, porque você passou para gramas, porque a solução quer a, a a questão quer a concentração do metal alcalino em gramas por litro. Então passei para gramas. Do mesmo jeito que eu vou passar o volume para litros. 200 mL é o que vale a 0,2 litros. Então concentração quando você, opa, estou na frente, né? Vamos lá. Concentração ela, ela calcula a massa do soluto que você tem para o volume da solução. Então, a massa do soluto em questão é 0,1. E o volume, 0,2. Dividindo 0,1 por 0,2, você vai encontrar meio grama por litro. Beleza? E aí, nós vamos aqui agora para a questão. Vamos lá. Para a questão, na questão a gente já está, né? Para a pergunta da questão. E ele pergunta aqui, ó. A concentração em gramas por litro do, de cátion do metal alcalino, ou seja, da família 1A para um litro de leite. 0,5. Essa foi fácil.